Yeah.
ministério na congregação de Janeiro. Eu queria falar com a irmã Vanusa como foi trazer essa nova dança. Nossa, a adolescência ficou maravilhoso, né? Nós vamos conferir isso, ficou muito bom. Sabemos que o trabalho foi árduo e vemos essa recompensa que os nossos adolescentes, alguns transferiram para a nossa cidade, outros vão permanecer conosco, aprendendo da palavra de Deus, amadurecendo na presença do Senhor, mas tudo para a honra e a glória do Senhor Jesus. Então, eu queria deixar aqui os adolescentes, os nossos envolvidos com esta grande obra, conquistados pela palavra do Senhor, e que nós somos uma nova criatura, e estamos vivendo uma nova vida para a glória do nome do Senhor Jesus. Amém? Que Deus abençoe a todos. Estamos aqui TVFB.